Nesse momento, o nosso amigo Neo, coordenador da SAMU, está passando por um procedimento estético. Qual é o nome desse procedimento, minha querida, e qual é o seu nome? Eu tô fazendo a limpeza do rosto dele, depois a menina vem dar uma massagenzinha aqui, limpar mais, pra ele ficar todo lindo pra esposa e os filhos. É isso aí, Neo. Com certeza aí tá bom, né? Tá uma maravilha. É, Nazaré tava precisando disso para os homens, para os pais. Os pais também merecem. Não pode só ficar isso ligado à mulher, dia da mulher, dia das mães, não. Os pais também merecem. O nosso o governo, a nova história de trabalho, nossa prefeita Eunice, com carinho especial para toda a população nazarena, em especial essa semana, para nós, homens e pais. É isso aí. Um abração para a Nel, coordenador da SAMU. Fica com Deus de coração. Valeu, tchau, tchau. Semana dos Pais.